Meu povo, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam maravilhosamente bem. Aqui estou, Franlima, já pronta. 7h43 da manhã, já estou pronta, já estou aqui, pá, com boca vermelha na cara da sociedade, pronta para ir ali cuidar das coisas. E claro que eu vou levar vocês comigo. Hoje eu tenho salão, tenho que ir pro salão arrumar o cabelo. Vou mostrar para vocês o que eu vou fazendo. Tenho que voltar para casa fazer comida. E hoje também quero fazer uma limpeza aqui na sala, babado, tirar a cortina, botar a cortina. Tem novidade aqui para a sala. Ai! Eu comprei umas coisas aqui para a sala que eu queria muito. Móveis. Móveis. Que eu queria muito, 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 muito. Faz tempo que eu queria e aí agora eu me decidi e me joguei e comprei. E vou mostrar para vocês o que é e como vai ficar na sala, claro. Vamos cuidar. Tô querendo dar uma mudada aqui no meu cabelo. Tenho duas opções que eu vou levar para conversar com o meu cabeleireiro. E vou ver lá com ele o que que eu realmente vou fazer com esse cabelinho meu. O meu look de hoje é esse. É o que temos. Oh, bonita. Bora, linda. Sofia aqui, que ela ainda não saiu pro colégio. Vou sair um pouco. Essa menina só gosta de chegar tarde nos cantos. Diferente da gente, do meu esposo, da Clara e de mim, que a gente só gosta de chegar cedo. Ao vestido. Clara pegou, usou. E aí eu disse, me dê o vestido que eu vou terminar de sujar. Vai ver se o dia hoje vai ser lindo e ensolarado. Vai ser um dia perfeito para limpar as portas de vidro. De O que você vidro. tá fazendo? Eu tava vindo, eu vi um ônibus passando. Coloquei nem brinco. Mas eu não corri. Eu digo, não. Eu tenho tempo. Não vou correr. Que frio grande. Gente, já tô aqui no salão, como vocês podem ver. Mas não tô podendo gravar lá, ali onde eu tô sentada, onde eles estavam fazendo outra coisa com o meu cabelo, que tá lotado, tá lotado, lotado, lotado. Aí não dá. Mas já tô por cá. Já cheguei em casa, minha gente. Agora eu vou mostrar pra vocês o resultado do meu cabelo. Tcharam! Tá. O resultado do meu cabelo foi esse. Eu pedi umas mechas bem delicadas, bem fininhas. Eu não queria, de jeito nenhum, que o meu cabeleireiro descolorisse o meu cabelo. Aí a raiz do meu cabelo ficou assim, e na largura ficou assim. No comprimento ficou assim, umas mechas. Bem delicada, ficou um cinza com sombras. Um louro cinza com umas mechas bem fininhas de louro escuro. E o resultado foi esse. Gostei. Gostei muito de como a raiz ficou. Amei. Já tava cansada daquele amarelo. Eu queria outra coisa, mas gostei. Nada, nada, tudo, tudo. Eu vou tomar um cafezinho antes de começar a cuidar nas coisas, porque tem muita coisa por fazer. O café do salão tava ruim. Tomei um café lá, mas tava ruim. Até falei pro meu cabeleireiro, o café hoje tá ruim, viu? Mudaram, foi ele. É o mesmo. Eu disse, não é possível, não, não é possível, não. Possível, Fran, não é possível. Eu sei, mas meu, não é possível, não. Os palitinhos que eu amo. Quem tem coisa pra fazer, ela? Aí ela vai pro salão se arrumar pra limpar a casa. Ela não tem juízo mesmo, não. Deixe ela, que ela é assim. Não é não? Almocinho pronto pra mim e pras meninas. Baião. Baião de três. É um baiãozinho de três. Baião, é. Esse baião de três. Eu já mostrei aqui outras vezes, mas eu vou repetir. Feijão, arroz e macarrão temperados. Adoro. Um peixinho empanado.
E pro esposo, salmorejo, que é uma sopa fria, que quer dizer que é uma sopa gelada. A gente tem que guardar na geladeira. Eu não faço, eu compro feito, porque isso dá muito trabalho. E é muito prático. Esse que eu compro no supermercado Mercadona, deixo na geladeira. Mas é porque aqui o meu marido toma muito, eu também tomo, então eu compro. Mas, como a gente toma, não tem problema com a data de validade. Aí, pra compor, ovo cozido, pepino e cebola. Eu gosto também de colocar esse pãozinho frito no alho. É uma delícia. Também no supermercado Mercadona. E salmão. Aqui tem salmão defumado, cebola, ovos. Eu acho que meu marido vai colocar alcaparras, eu não sei. Mas eu não coloco, porque como eu não gosto, se ele quiser, ele coloca. E eu coloco essas bolachas Tuque para acompanhar o salmão. Aqui é o almoço dele. O nosso é esse. Ai, você faz duas comidas. Uma pro seu marido e outra para você e para as meninas. Meu marido não gosta de arroz de jeito nenhum. O único arroz que ele ainda come é o arroz frito japonês. Aí ele ainda come, mas outro arroz, se você vê meu marido comendo arroz em algum lugar, é porque ou ele tá com muita, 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 muita fome, ou ele tá com vergonha de dizer que não gosta. Ele também não come feijão. Ele não come lentilhas, ele não come feijão. Ele gosta muito de grão de bico, mas lentilha, feijão, ele não come de jeito nenhum. Ah, quando vocês vão pro Brasil, ele não come feijoada? Come não. Ele não come feijoada de jeito nenhum. Ele come muita carne. Ai, ele adora carne, carne, linguiça, essas coisas do Brasil. Ah, doce, ele pira, ele é doente por os doces que meu irmão faz. Afe Maria, carne, ele é louco por as carnes. Macarrão, massa já ele gosta. Macarronada, seja o molho branco, o molho bolonesa, a carbonara, qualquer tipo de pasta, ele gosta. Qualquer tipo de macarrão misturado com não sei o que, ele gosta. Mas o baião não tem nem perigo, ele nunca nem provou. Eu nem insisto, coitado, porque ele não insiste que eu prove as comidas daqui. Quando eu digo, vixe, não gosto disso, não vou provar, não. Então, eu não insisto, mas eu e as meninas amamos um baiãozinho. Sofia, não muito, mas come. Clara e amamos. Um baiãozinho com peixe é tudo. Aí eu vou esperar a Clara chegar. Acho que ela tá pra chegar. Nós vamos almoçar. E quando eu almoçar, é que eu vou arrumar a sala. Olha, minha gente, a sala está assim. Essa caixa aqui não é de nada da sala. É um negócio aí que eu tava montando pra outro cômodo da casa. Mas aqui tá sua caixa com o lixo. Porque eu vou juntar todas as caixas que eu tenho pra retirar. E eu vou jogar fora. Mas por enquanto, tá sua caixa. E aqui tá assim. Eu vou limpar tudo. E antes de limpar e arrumar, eu vou mostrar pra vocês as novidades que eu tenho. Assim, vou mostrar assim que é pra vocês não saberem o que é. Porque vocês são... Ave Maria, pior que detetives. E que alegria, ainda tem outra coisa. Aqui está a outra coisa. A pior parte, montar. Mas não tem problema. Quando a moça veio entregar, foi uma mulher que veio fazer a entrega. Aí como eu tava lá embaixo, no jardim, então eu abri a garagem e pedi pra ela colocar dentro. E agora eu subi esse negócio pesado. Eu vou limpar linda, limpar, eu vou montar, mulher. Eu vou montar linda e fina, morta de feliz com os breguesinhos dela. Eu amo os breguesinhos, as coisinhas. Sempre, mas o que é isso? Digo não. Digo não, digo não, digo não. Assiste o vídeo todo pra você saber o que é isso. O que é esse negócio tão pequenininho? Assistindo pra saber o vídeo. A cadeira chegou, mas vem desmontada. Mas tudo bem, que é só
pegar a parte acolchoada e colocar aqui. É um tira coisa, bota coisa da sala e lá se vai ela. Gente, por aqui a sala está ok, as cortinas estão limpas. Vocês já acreditam que as cortinas já estão secas? Não tem nem meia hora que eu botei essas cortinas no lugar, porque já estão secas. Um cheiro grande que tá nessa sala. Peraí que eu vou deixar... Não, vou mostrar logo a mudança. Ai, olha que linda. Gente, eu queria tanto comprar essas poltronas. Olha o que eu comprei tantas vezes essas poltronas. Colocava no site dessa loja online, eu botava tantas vezes no carrinho, tirava do carrinho, botava no carrinho, tirava no carrinho, botava no carrinho, não comprava. Aí eu acabei comprando, porque na verdade eu queria mudar o sofá. Aí eu fui comprar o sofá, eu saí para comprar as poltronas e um sofá. Mas aí, aqui em casa tem um dilema. Meu esposo quer um sofá de couro. E eu não quero um sofá de couro. Eu quero um sofá de tecido. Como as poltronas. Aí ele disse que vai ficar se coçando. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou comprar por enquanto as poltronas. Você vai se sentar de vez em quando. Você vai ver que você não vai sentir nada. Com as coisinhas limpas. Não, porque eu me sentei na casa de não sei quem. Fiquei cheia de coceira. Mamãe, é porque a limpeza na casa de não sei quem é do jeito que não sei quem quer. Aqui em casa é outros 500, que aqui em casa eu limpo de verdade. Eu faço uma limpeza de vergonha. Aí vamos, né? Aí já tô ali analisando. Também eu parei pra pensar, porque os sofás são caros, sabe, gente? Aí eu digo não. E eu gosto de fazer uma coisa e depois outra. Não sou essa, não preciso o alvoroço de fazer tudo uma vez. Vou comprar agora. E como já já entra tudo nas promoções aqui na Espanha, nós compramos um sofá bárbaro, bem bonito, por a metade do preço. Eu tenho essa ilusão, quem sabe, né? Pode que dê certo. Aí por enquanto vai ficar esse sofá. Mas aí, mudando esse sofá, eu já quero mudar aquela mesa, mudar aquele aparador, mas eu quero mudar tudo. Eu quero mudar. Ai, não sei. É que eu gosto dessa mesa, mas não gosto. Eu gosto desse aparador, mas não gosto. Eu queria uma mesona de vidro. Uma mesona de 8 cadeiras de vidro. Um aparador bárbaro também, assim. De alguma coisa com vidro. Ainda não sei. Não sei, vou pensar e vou analisar. Primeiramente aqui, vamos ficar aqui no sofá. E eu tô muito feliz com essas poltronas. E aí, essa mesinha, comprei a mesinha. Por quê? E uma cadeira... Pra sentar com o computador, pra sentar... Meu marido, às vezes, agora, ele traz alguma coisa pra trabalhar em casa. E essa é a sala dele. Ele gosta de ficar aqui. Aqui é a sala dele. A sala das meninas e a outra lá de cima. Eu não tenho sala, meu amor. Eu tenho é quarto, cama, televisão. Quem manda no controle da televisão sou eu do quarto. Aqui da sala é ele. Lá de cima é a Clara e a Sofia. Aí, aqui... Ficou assim... assim. Ai, gente, que eu tava limpando, eu tava colocando a cortina. Aí o porta-retrato caiu lá de cima. Quebrou o vidro. Ah, povo bonito. Eita! Mas não tem problema. Botei ali aquela plantinha. E aí vai continuar só foto. E não passa nada. Depois eu mando botar o vidro, não tem problema. E aqui na chaminé... Vai ficar assim, as calochas, uma calocha vermelha, uma calocha laranja e orquídeas. E ali eu vou colocar alguma coisinha, aqui eu vou colocar alguma plantinha, mas eu não sei ainda se eu coloco só uma flor. Eu acho que tô pensando em colocar uma flor em cada vidrinho. Aí aqui coloquei essa espada de São José, belíssima, que eu comprei no outro dia, linda, amei. Aqui comprei essa comigo, ninguém pode, né? Comprei ela e coloquei aqui, desse lado. Vou comprar outra pra me colocar ali no outro espaço. E vou comprar mais duas, que eu vou colocar uma no sol também pra ver se dá certo. Eu não sei. E aqui deixei essa espada de Adão. Ali aquela planta bárbara que eu não sei o nome dela. Não tem jeito, eu não sei o nome dela. Mas eu amo. Mas você lembra aí que foi um presente que uns amigos nos fizeram quando nós nos casamos. E eu amo ela. Só que aí agora, eu tirei ela
do vasinho que ela veio e replantei ela nesse marceteiro grande. Replantei direto no marceteiro. Tomara que dê certo. Aqui coloquei essa outra espada de Adão que eu tenho. Aqui já nasceu. Aqui eu já percebo que aqui tem duas. Já tem dois pés de espada de Adão. Mas eu tenho que replantar e separar. Mas por enquanto vai ficar aí, porque é uma coisa de cada vez. Não dá tempo pra pessoa fazer tudo não, né? Aí aqui uma orquídea que nunca... As minhas orquídeas... Maravilhosa de mamãe. Elas ficavam bonitas. Sempre caía as flores. E elas nunca mais voltavam a florescer. E essa voltou a florescer. E essas aqui... Ai, desculpa. Tá voltando a florescer. São do ano passado. Tanto essa daqui, como essa daqui são do ano passado. Tô encantada, linda, maravilhosa. Agora já sei o truque. E essa daqui, branca, que eu comprei. Essa dali também, comprada agora esse ano. Porta-retrato, uma fâmula, uma abajur. E assim. Assim está a nossa sala. A nossa sala de estar, a nossa sala de visita, a sala do esposo, onde ele vem, onde ele assiste, onde ele faz o que ele quiser, que é dele. Dele! Mas eu estou encantada, diga aí. Me conta aí o que vocês acharam. E o vídeo de hoje foi esse. Por aqui eu vou terminando esse vídeo. Muitíssimo obrigada por assistir. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!